Braços paridos. Pam, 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 pam. Chicadas na peida do nome. Parece uma máscara. O quê? A cena de ganhos. Oh, tá de... Good starting position. What? Passou-se. Aquela plataforma ficou bem steep do nada. Pena está do lado esquerdo, pá. Uma ligeira vantagem. Chico is gonna win, John. Yeah, boys. E aí, pá. Ei, cagando a bordoado, mano. Thank you.
Holy bejeezle. Ok, toca à frente. Pá, ele vai longe, vou te lixar, mano. Da frente com mais 4 gajos. Do meu lado só eu é que consegui. Mas estava ligeiramente à minha frente. Third time's the charm! Isso não faz sentido. Ganhei a terceira vez, não é assim que se diz isto. Let's go. Terceiro party promenade.
Let's bloody go. Com sorte tens 20 pessoas. Para isso mais vale ter o da Europa. Porque às vezes na hora boa, menos às vezes ainda tens 30. Yeah. Got in a solid pack. Uhum. Se é que ali quando aquilo estava bom, tu tinhas sempre 20 e das horas boas tinhas 70. Sendo que isso durou pouquíssimo. Ok, entrei bem. Me game to lose. Ai, mãe. Chiquilício. Victory is mine. Chiquilício. Ai, o que é que se passou? Pô, também ninguém ficou em segundo. Paulinho com o Bruno. Quantidade destes e do Pipe Dreamer que eu já ganhei. Estou há pouco tempo. Não percebo porque não calha mais vezes os outros. Yeah. They're good rounds, they're better than fucking big shots. For sure. Há boa da gente que se engana neste salto. Qual? Parece que é fazível. Oh, bater na quina? Não. Há aqui uma parte em que tens de ir pela esquerda ou pela direita e não podes ir diretamente, mas parece que quando aquilo está meio inclinado consegues. E não é impossível, já vi pessoas a conseguirem, mas é difícil. Mas é um salto muito difícil, meu, é preciso estar tudo mesmo perfeitinho. Só há lugar para mais um. Olha! Big fan of your work. It's been a long time. When I see you again. Let's greet big fans with a 1-2. Wait, I'm the one, right? I don't know. Are you the one? Ai ai ai! Fiz um salto arriscado, mas valeu a pena. Que esse caralho está a desafiar a cena, pá! Estás atrás de mim, tu? Yeah. Fodiu. Acho que foi esse, bora. Não se foi, eu puxei o mesmo antes. Chicalhão! Bora, primeiro e segundo, já está! Está garantido! Dá para o portão só fazer o caio, cabrão. I didn't. Somos as bestas deste jogo.
Toma. Um, dois. O mesmo está quem manda. Melhor. Um, dois. Anunciado. Yeah. Fodeste-te bem fodido, és de um bom assim, queres meter tudo bom. O quê? És tudo bom, fodeste-te. Só uma cena que eu não curto muito no Ghost of Tsushima thingy. O quê? É tu não poderes mudar a cara. Acontece. Faz-te louco, eu não curto de outfits que fazem isso. I gotta have my touch, you know? Otherwise it's just the same fucking thing. For everyone. It's not unique, you know? Unique! Nunca vi o Barcelona tão mal como agora. Sim, mas o Barcelona já é um clube antigo, pá. Ah, tá bem, pá, pronto. Não é dizer. Oh no, it has frogs in the fucking thing. Hã? Não curto quando tem ali sapos. Não tem sempre. Não. Ele depois da primeira roda era muito comum. Estúpido, pá. Devia ter lutado pela vitória, mas não. É minha. Deixa eu aqui o meu quarto. Quinto. Acho que é o quinto. Já conheci. É o meu quinto de Leapers. Uma ronda que não é nada fácil, por acaso. Demorou tanto a ganhar a primeira. A gente não percebe este jogo só. Coitado deste Panatol, mano. Man, nós para fazermos essa caça e esse troféu temos de estar nos solos. É onde há menos probabilidade de dar bug de dourados. Pois é. And I propose that shit right now. Because I'm fucking pissed. We'll go after this one. Vou mudar esse outfit da peida mesmo. É também. Ah, come on, brother. That is the way.
Ah, Chico! Chico knows! Chico! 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 Chico de porta! Pen de ferradura! Deus! Boa, de heróis! Man. Porque nós na Champions temos uma cena a dizer de heróis.pt? Porque muda, não sei porquê, patrocínio. What the fuck is heróis.pt? Não sei, vai pesquisar ou? Não. Cala-te. Então para que perguntas também? Só para chatear, né? Só para chegar ao corno, né? Oh não, vento. Só pila. Estou a agarrar-me agarrado, mano. Olha para mim. É o vento no fim, João. Uhuhuhuhu. Onde tu estás, ó? Vem cá, ó. Oh yeah. I don't like vento no fim, man. It fucks me sometimes. Smiling faces. Smiling faces. Sometimes. Não dizem a verdade, não. Bada boom, bada bim, bada bam, bada bim, bada bam, bada bim, bada bam. Oh, stupid man. Ha! Died with this stupidness. Oh no! Oh, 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 no! I'm dead! No, Paulo. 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 Look at the bright side, you can have a front row seat to my win. Look at you dying. Look at you dying! Ai ai. Ai, árvore natal! Será que se fosse assim? É literalmente, ganda sorteio ou ganda merda. É ali com um no meio, que era o real. O Chelsea não vai fazer merda. Can't see that happening. Também que é na Rússia. É um jogo que tem sempre características. Pode ter. Just don't see it. Não sei só outra vez, mano. A sério. Não! Mas és burro, rapazito. Vamos fazer merda, vamos fazer merda, pessoal. Vamos fazer merda, pronto, fizemos merda, né, pessoal? Vou ficar em segundo. Ah não, aquele gajo deixou-me ganhar. Eu ainda ia falhando a meta, caralho. What the fuck? Isto acontece de vez em quando. Porquê é que um gajo não quer ganhar a ronda? Sei lá, pá. Sabes lá? Eu deveria saber, pá. Há pessoal que gosta de caridade, sei lá o que é que eu tenho. Há mais chachacharity que é essa. Opa, porco! Filha da puta do canário! Árvore de Natal! Onde é agora a árvore de Natal? Não cá. Não sabes qual é? Não sei qual é. Pá, para aí calhada! Ah, tem calma, ainda dá para passar. Agora dá, dá. Não sei o que dizer. Ah, tomate! Calm down, it's impossible, man. Just get a pow. Leave. Nice, vai cair, boy.
Obviamente que aparece ao tempo, não deve estar assim tão longe. Se esses gajos caírem. Pronto, agora vai. Passa, passa, passa. Isso. Treasure! Ui, foi por pouco. Ah, passa lá mais gente, come on. Eu ganhei a primeira ronda, quero que passe mais gente, vá lá. Não, não, não. O máximo possível, mano. Ok, pararam 4. Me game to lose. Victory is mine. Fabrício Romano diz que o Leipzig fez uma proposta ao Mourinho e ele recusou. Ok. Ao Mourinho? Quem é o Fabrício Romano? É o jornalista mais conhecido. Que faz os. Tem os scoops todos. Quem é que fez a proposta a quem? O Leipzig fez uma proposta ao Ruben e ele recusou. É Ruben, pá. Faz chance, né? Isto não é como a PS Store, pá. Isto não diz até quando é que. Ah, diz. Preço promocional Vorten válido até 25/12. Portanto, é mesmo até o Natal. Gotta buy that shit. Quer dizer, no meu caso eu vou pedir. Pois, mas eu já não recebo para prendas assim. É. Eu também há imensos anos é que não recebo porque não tenho nada que pedir. Neste caso tenho. Tenho o peluche, que agora tenho sempre. O peluche. Mais o quê? Não sei, tinha mais. Não me recordo agora. Go time! Ooh, the chicas! Tenho este muita vez. És maior, pá. Este break, meu! Este é um dos que tu não ganhaste, não é? Não dá break calhada! Não é, João? Há servers. Ah,
Red Dead ainda dá para jogar, não podia fui ver. Looking for a boosting. Ainda dá para jogar o quê? Ao Red Dead PS3? Sim, só que é naqueles public que tens de fazer aquele private lobby, tens de tentar pescar gente ao normal. E esperar que eles compreendam. Não é difficult though, eu lembro que os lobbies, nós conseguimos às vezes lobbies de 8. Pois é que saía bué da gente depressa. O jogo também bugava todo. I'd play that shit again. Just for the sake of it, it's been so long. Não? Uma nostalgia run? A big ass nostalgia run? O PS3 está na sala, boy. Está bem, mas jogas na sala? É, pá. Eu tenho. É chato. Ah! Mas não íamos falar. Não íamos falar por ela anyway. Não íamos o quê? Eu fiz um erro enorme, mas eu vou ganhar. Bem, chegou. É assim mesmo. Ai! É mandar esse throwbacks ao óleo, man. Gold Rush. You know? Eu queria um remaster, sei que eu queria. Se eles fizessem um remaster exclusivo PS5, eu comprava PS5. That's a stretch. Eu comprava. Eu não. Spamar esta merda. É? A tua ideia é spamar esta merda. Hoje? Sim. É. Ok. Bora lá. Not the greatest starting position. Jesus Christ. Larga-me, sec boy. Onde é que tu apareceste, mano? Um gajo conseguiu fazer o salto bem difícil. Vai-me roubar o primeiro lugar por causa disso. Unless he fucks up there, which I don't think he will. He did fuck up!
caralho, foi na última volta, chitei-me todo. Estava em pé, todo tipo... Tá, mas estavas a ver aí em casa ou não? Estava, estava. Estava tudo... E depois no fim acaba a corrida eu... Eish! Do caralho. Tu esqueceste de comprar o jogo. Já, yeah, basicamente. Pá, agora compro 22, pá, compro 22. Vai sair o 22 agora? Eventualmente. Não sei quando é que sai, mas já que é uma nova era, se calhar espero até o 22. Ao menos assim tenho os carros bonitos, novos. Pá, não curto muito, não curto muito de estar a comprar um jogo quando a época já acabou. Pois percebo. Se bem que, claro que seria... Sair... Não, mas ele já não é bem assim, ele já sai muito mais cedo. Sim, cada vez... Ele, o último, saiu já tipo em maio, o que é que foi? Porque eles antes saíam tipo em setembro ou outubro, já a época ia para aí a meio. Ah, pai, meio ou fim, eu lembro no início... Ah, como assim? Let's go! Viste o vídeo que eu te mandei para o Messenger, Chico? Yeah, very weird. God, crazy, man. Vai-se começar a construir um satélite no verão. No céu, what the fuck? What's gonna happen? Crazy. Esquerda, esquerda. Too late for that. There was no problem, hey. Though. Pau de ilde, pá, larga-me. É, hey, anda a volta a olhar a grande. Vai, Chico, vai. Porra. Estás todo danhado, mano, seu filho da puta. Acho que estás mesmo atrás de mim. Yeah. Ai, que ver! Ah, cabrão, já ganhaste. Ah, por pouco! Já ganhaste este. Já. O outro é que não. Promenade. O Promenade já ganhaste? Já? Tu já ganhaste dois. É! Sou maior. O Full Tilt é que não ganhaste. Full Tilt, Full Tilt, Full Tilt. Só tive. Ele não reparou quem é que decidia. Exato! Como é que é possível? Não viu? Tu, mas ao VAR, mano. Pois, mas retardado do caralho! Se não houvesse VAR... O vermelho foi bem dado.
Bem, foi bem dado, mas o gajo olha para trás e dá um gajo errado. Pois? Como é que o gajo dá, dá logo vermelho ao lugar? Não viu nada? Que merda é esta? O médico, sei lá, se calhar o médico mandou o gajo para o caralho, sei lá. O médico deve ser de qualquer coisa. Pode, não é? Não, mas estavam a dizer que. Ui? Estavam a dizer que o médico nem. Ele nem tinha ouvido o que é que o médico disse e expulsou-o só. Não gosto da tua cara, vai-te embora. Não, o gajo chegou lá e ele. A minha mãe o quê? Opa, foda-se, é preciso ter azar, caralho. Puta que pariu a minha sorte, meus ouvidos do caralho. Estou preso, pá! Mano, podes parar de correr para onde eu quero correr, seu estúpido, mano. Merda, pá! Olha uma banana com uma saia! Uma bananaia! Chico, which one is mine? Completamente destacadérrimo, boy. Hã? Completamente destacadaço. Pois, eu falhei e ainda consegui. É por uma boa distância. Tal é o mínimo. É assim? Acho que é o Messi do Fall Guys. Eu sei, é que o nosso gap de skill entre mim e o Chico encurtou muito nos últimos tempos. Ué? Então o Chico piorou, foi? Não, eu melhorei. Don't believe it. Foda-se, eu ganhei.